Hello, hello, good afternoon. Tudo bem, pessoal? Segundo ano B, segundo ano D. Hoje, August 7th, 2020. Essa semana é a semana dos pais. Então, próximo domingo é o dia dos pais. E eu quero aqui fazer uma homenagem a todos os fathers e as pessoas que representam os fathers. Tem o papel do father, pode ser a mother, pode ser grandmother, grandfather, uncle, aunt, aquela pessoa que está representando aí, que está fazendo o papel do pai, protegendo vocês aí. É a semana dessa pessoa que está ajudando a gente, que está dando força para a gente, né, pessoal? E aí é o seguinte, ó. Além disto, essa semana é semana de provas, então essa aula está sendo gravada para que vocês possam assistir posteriormente. E para começar, peguem um livro de inglês aí, segundo ano B e D, por gentileza. Vou compartilhar aqui uma página com vocês. Então, segundo ano. Na aula de hoje, nós teremos aí. Nós faremos a unidade 6, retomar a página 65 para revisão, e fazer aí as páginas 66 e 67. Como lição de casa, vai ter, é claro, Father's Day Card, que é o cartão do Dia dos Pais, que está aí no livro, que está lá na página 133, ok? Então, vamos lá, iniciando aí. Olha só, vamos fazer uma revisão rápida para a gente lembrar as palavras e para a gente prosseguir. Na última aula, nós tínhamos visto esta página aí, que é a 65. Então, abram aí na 65, por gentileza. Como vocês viram aqui, eu estou com Super Daddy's Family, que é assim, ó, o dia do pai da família, o dia da família, né? Que pode ser celebrado também. O dia da família aí, e do pai da família, ou a pessoa que tem esse papel. O pai é muito importante. Como eu falei assim, ó, o pai, a pessoa que tem o papel de pai, Deus sempre manda para a gente, nosso pai maior sempre manda para a gente alguém para ter essa função de ajudar a gente, de dar uma força para a gente, apoiar a gente, né, pessoal? E a gente tem que agradecer a cada dia, porque sempre temos alguém que nos ajuda. E aí o que acontece? Nessa página aí, Listen in Circle, Yes or No, nós tínhamos feito já. Eu só vou pedir para vocês repetirem, pessoal, para a gente lembrar o vocabulário. Então, vamos lá. Repeat. A. It is an ant. É uma formiga, ok, an ant. B, na B tinha lá, is it a dog? Tava perguntando se era um dog, não é, não era um dog, circulamos aí no. Na letra C, is it a bee? Era uma bee isso aí na letra C, pessoal? No, of course not, não era uma bee, era um fish, né? E na letra D, ele tinha perguntado lá, is it frog? Sim, era um frog. Então na letra D colocamos, circulamos aí o yes. Letter E, letra E, pessoal, olha a letra E que estava perguntando. Is it a cat? É um cat na letra E? Claro que não. Qual que é o nome desse animal mesmo, pessoal? Parrot. Ok. Letter F. Na letra F, is it a rabbit? Tem um rabbit aí na letra F? Sim, tinha um rabbit, nós circulamos aí o yes. Um letter G, na letra G, is it a squirrel? Isso aí é um squirrel? Yes, it's a squirrel. Então circulamos yes na letra G também. Na letra H, letter H, is it a parrot? É um parrot que tem letra H? No. Como que eu falo o nome deste animal aí, pessoal? Um caracolzinho, né? Como que eu falo o nome desse animal? Então, é o snail, né? Então, não é o que ele tinha falado aí. Não era o parrot. E, finalmente, na letra I, ele tinha perguntado, is it a snake? Yes. Então, esse último era snake. Então, circulamos aí snake. O yes, aliás, né?
estava correto. Então, essa lição, como eu tinha falado, já tinha sido feita anteriormente e eu só estou revisando para a gente poder prosseguir, ok? Dito isto, pessoal, vamos para a próxima página, que é a página 66, page 66, please. Olha 66 agora, hein, pessoal? Olha lá que legal, ó. Nesta página aí, nós temos, no caso, o exercício 4, listen and complete. Olha lá as imagens. Olha aí, pessoal, as cores que estão aparecendo. E ele vai falar aí da cor e do nome do animal. Então, vocês vão ouvir a letra A lá, ele vai falar, I am a fish, I am, vai colocar alguma informação aí sobre a cor do animal, vocês vão pegar a palavra que está aqui em cima, uma dessas quatro palavras, e vão copiar nos lugares corretos, ou na letra A, ou na letra B, ou na letra C. Como eu tinha colocado aqui, ó, essa faixa do CD, quem puder ouvir o CD aí em casa, é a faixa 31. Ok? Então, a faixa 31 aí para ouvir as informações. Então, vamos lá. Let's go, please. Então, pessoal, vamos ouvir aí e completar de acordo com o que ela falar. Exercise 4. Listen and complete. A. I am a fish. I am orange. B. I am a squirrel. I am brown and white. C. I am a rabbit. I am gray and white. Ok, como eu falei, quem tiver o CD, faixa 31, sempre que puder, ouça, que isso é importantíssimo. Então, na letra A, ele tinha falado lá, I am a fish. I am. Qual que é a cor aí? Orange, né? Só de observar ali a imagem, nós já podemos identificar aí que é orange, né, pessoal? Deixa eu só pegar aqui o orange. Just a minute. Oh my gosh, I lost my mind here. Então, nesse caso aí, pessoal, a primeira é o orange. Então, precisa preencher aí com orange certinho, né? Então, na primeira vai ficar aí a palavra orange. Deixa eu só atualizar aqui o sistema, só um minutinho. Então, nós temos aí o orange. It's here. Ok. E aí, na segunda, nós teremos aí no caso, ele falou, I am a squirrel, I am brown and white. Então, o brown and white aí no caso, né, que seria a segunda, brown, né, e nós tínhamos que completar com duas cores neste caso, né, pessoal? Então, vocês tinham que colocar aí no caso, brown and white. Então essa aí seria a segunda. Então conferindo lá, pessoal, vamos conferir então. Como eu tinha falado, brown and white. Esse white aí, ó, eu vou colocar na linha de baixo, porque ele já é um pouco maior, né? Só um minuto. Então cuidado na hora de escrever, pessoal, precisa escrever corretamente para não ficar errado, né, ó. Brown and white. E a letra C, I am a rabbit. I am gray and white. Então, tinha que completar aí com gray, que é uma das cores do rabbit. E white, que é a segunda cor do rabbit. Então, essas seriam as respostas, de acordo com o que ele passou no CD. Então, essas seriam as respostas corretas. Sempre que for escrever as cores, pessoal, muita atenção na maneira como se escreve para não errar, ok? No próximo exercício, vocês vão escutar e marcar com X.
Quem tiver a oportunidade de ouvir no CD em casa para praticar, para treinar, é a faixa 32 do CD. Então, listen and make an X. Ouça e faça um X nas alternativas corretas. Então, se você observar aí, vão aparecer quantidades diferentes. Olha lá, tem as bis, então na letra A, tem a B aqui, né? Conta quantas tem na primeira, olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, tem 10 bis. Então, nesse primeiro grupo tem 10 bis. Se ele falar 10 bis, você coloca um X aqui no primeiro. No segundo grupo, tem lá 1, vamos contar aí, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Então, tem 12 bis. Se ele falar 12, você vai colocar um X aqui no segundo. Na letra B, qual que é o animal que aparece aí? Quem lembra o nome desse animal? É o frog, né? Vamos ver quantos frogs tem no primeiro grupo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, se você ouvir isso, coloca o X primeiro. Segundo grupo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se ouvir o segundo grupo, coloca o X no segundo. Na letra C, você vai ter aí no caso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No primeiro grupo, que animal que é mesmo? Snail. Então, tem, no caso aí, 8 snails. E no segundo grupo, olha aqui, um grupo bem maior. Então, vamos contar aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Então, 15 no segundo grupo. 15 snails. Então vamos ouvir agora o que você ouvir, se coloca um X. Então na letra A vai colocar X apenas um dos dois grupos, letra B apenas um dos dois e a letra C também apenas um dos dois, de acordo com a quantidade que vocês ouvirem. Exercise 5. Listen and make an X. A. 12 bees. B. 11 frogs. C. 15 snails. Ok. Então, na primeira, quantos que ele falou aí, pessoal? 12 bees. Qual que é o 12? É o primeiro grupo ou o segundo grupo? The second one. Ok. Então, este segundo aqui já é o correto, de acordo com o que ele falou, né? Aí na letra B, ele falou lá 11 frogs. Qual que é o 11 aí, pessoal? Conta aí, vê se 11 é o primeiro grupo ou se é o segundo grupo. Coloca um X na opção correta. Como eu tinha falado lá, ó. Vamos contar o primeiro grupo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, o primeiro grupo é o correto, né? Então, vamos colocar um X aqui nesse primeiro grupo de frogs. Então, esse aí seria o correto, né? E aí, ele vai falar na letra C. Apareceu o snail. E quantos snails que ele falou, hein, pessoal? 15, né? É o primeiro grupo ou o segundo? Second group, alright. Então vamos colocar aqui o sinal no segundo grupo, que é o correto, alright? Então ficaria dessa maneira. Teríamos aí no primeiro grupo letra A. Repete aí, pessoal. 12 bees. Letter B. 11 frogs. Letter C. 15 snails. Então ficaria desta maneira, né, pessoal? Muito bem, contamos os animais já. E vamos prosseguir. Next page, please. Tantan.
Página 67. Nesta página 67, pessoal, read and answer. Vocês vão ler e responder. Então, o que acontece? Olha lá. Apareceram as primeiras palavras lá. Rabbit, bee, parrot, fish, frog, turtle. Quem não lembra o nome de alguma dessas palavras, vai lá na parte dos animais que está lá no começo, na página 63, dá uma olhada. Nós praticamos bastante esses nomes aí, né? Mas quem esqueceu pode olhar na 63 para revisar, para ter certeza do significado das palavras. E ela fala assim, ó. Look at the animals. They are so beautiful. My favorite animal is the fish. It is orange, black and white. What is this? E aí está perguntando novamente, what is this? Na letra A, it is a... Vai lá em cima, pessoal, o nome dos animais ali, ó. Vê qual que é o nome correto deste animal da letra A. Escreva aí no local correto, pessoal. Vamos lá. Please. Como será que eu falo peixe em inglês, hein, pessoal? Esse aí é um peixe palhaço, mas é só peixe que vocês vão colocar, né? O nome dele, essa espécie é peixe palhaço. Ele é muito conhecido, né? Apareceu até em desenho já, né? Mas vai lá, escreve o nome em inglês. Peixe em inglês. Ok. Daqui a pouco a gente vai fazer a conferência. Na letra B. Apareceu outro animal. It is a... Qual que é esse animal agora? Olha lá, seis palavras que apareceram lá em cima. É uma abelha aí, no caso. Vê como que é abelha em inglês. Escreva a palavra aí. E muito cuidado na hora de escrever a palavra, pessoal. Para não errar, hein? Esse exercício é ótimo para a gente praticar a maneira correta de se escrever as palavras em inglês. Alright. Na letra C, it is a... Se você observar aí, você vai ver um sapo. Ah, esqueci como é que é sapo em inglês. Quem que lembra aí, pessoal? Vai lá em cima, vê qual que é a palavra sapo em inglês e escreva aí na letra C. On letter D. A próxima, que é a letra D. Olha, apareceu uma ave linda aí, ó. E aí vocês vão ver que ave que é essa. É um papagaio, né? E esse papagaio aí, como que é papagaio em inglês? Olha lá em cima, veja a palavra correta e copie essa palavra na letra D. Right. Prosseguindo, agora o animal da letra E, what is this? It is a... O que é isto? Isto é um coelho. Como que é coelho em inglês agora, hein, pessoal? Dá uma olhada lá, veja qual que é a palavra coelho e copie essa palavra corretamente, com cuidado para não errar, na letra E. Agora, na letra F, chegamos aí no último animal, the last animal, what is this? Que é isto aí, pessoal? It is a tartaruga, não lembro como que é tartaruga em inglês, será que alguém lembra aí? Pessoal, olha lá em cima nas palavras, lá no grupo de palavras, vê qual que é a palavra tartaruga em inglês e escreva aí na letra F. Ok, agora vamos ver como que vai ficar aí, como vão ficar as formas aí destes nomes. Então, na letra A, como que é peixe em inglês mesmo, pessoal, é fácil, né? Peixe em inglês é uma palavra que é muito comum, muito usada. A gente viu, inclusive, lá no zoológico, lembra lá que a onça estava
se alimentando com um deste. Então, no caso, aí nós temos esta situação. Só um minutinho, just a minute. Então vai ficar aí na primeira, fish, que é a primeira resposta, a resposta da A, né? Então repete aí, pessoal. What is this? It is a fish. Então vamos praticar as frases que a gente tem na inglês, né? Letter B. What is this? It is a bee. Ok. So letter B is B. Letter C. What is this? It is a frog. Ok. It is a frog, né? Olha lá o frog, já escrevemos também. The next one. Letter D. What is this? It is a parrot. É um beautiful parrot, né? It's a beautiful parrot. Então, cuidado na hora de escrever parrot. B, por exemplo, tem dois Z's. Cuidado para não errar, hein? O pessoal não pode errar isso aí. Tem que fazer certinho para a gente aprender corretamente, né? Letter E. Penúltimo animal E. What is this? It is a rabbit. Rabbit. Ok, it's a rabbit. Então vamos escrever a palavra rabbit aí na letra E. All right. And finally, the last one, letter F. What is this? What is this animal? Or which animal is it? It is a turtle. Então, turtle. Vamos preencher aí turtle certinho para ficar correto, né, pessoal? Então, essas aí são as respostas. Então, só praticando mais uma vez. What is this? It is a fish. What is this? It is a bee. What is this? It is a frog. What is this? It is a parrot. What is this? It is a rabbit. What is this? It is a turtle. Então, essas aí seriam as respostas corretas, né? E é isso tudo aí, pessoal. Então, já fizemos essa página 67 também. E agora, pessoal, falando aí em semana do Dia dos Pais, vamos adiante na página 133. Então, abra um livro aí na página 133, 133. Nós vamos iniciar esta página 133 agora. E aí, na sequência, depois da aula, vocês vão finalizar esta atividade. Você vai ficar com lição de casa. É claro, né, pessoal, celebrando a semana do Dia dos Pais, the Father's Week. Então, homework, page 133. O que acontece? Na página 133, primeira coisa, o pessoal fala assim, ó, bem legal, ó. Happy Father's Day! Happy Father's Day! Tem que repetir, tem que falar com emoção, hein, pessoal? Happy Father's Day! Então, a gente pode homenagear e celebrar o father ou a pessoa que tem o papel do father, a mother, o grandfather, grandmother. Temos que agradecer cada minuto aí, pessoal, que a gente tem alguém para ajudar a gente, que tem o papel de pai, né? Então, essa semana é muito legal, temos que agradecer aí. E é o seguinte, pessoal, neste cartão aí ele fala assim, ó, best dad, melhor pai. Primeira coisa que nós vamos fazer, destacar com cuidado o cartão. É um cartão muito legal, tem aí uma camisa, né, para representar aí o tipo de roupa que a pessoa veste, né?
eles vão destacar com muito cuidado esse cartão aí do Happy Father's Day. Então, ao redor do cartão, você vê que tem a parte tracejada. Você vai empurrar com cuidado essa parte aí, segurando a parte branca, empurrando a parte azul com cuidado. Vai tirando devagarzinho para não rasgar, né, pessoal, para não danificar. Então, muito cuidado aí, porque é um presente muito especial, né? Vamos lá. Please. Depois que finalizou aí, conseguiu destacar tudo, vai dobrar esta parte do meio, essa linha mais forte aí no meio, ó. Então, a gente vai dobrar, porque essa parte nós estamos olhando aqui, vão ser as partes de fora do cartão. Então, a gente vai pegar os dois lados da folha, vai dobrar aí, colocando uma ponta junto com a outra e vamos dobrar no meio. Então, essa parte que está aparecendo aí para vocês, com a tie, com a t-shirt, a parte que aparece o desenho da camisa vai ser a parte de fora do cartão. A outra parte lá do outro lado vai ser a parte de dentro do cartão. Quando você dobrar, a parte da gravata vai ser a capa e a parte de trás da camisa vai ser a parte de trás do cartão. Depois que nós destacamos, dobramos o cartão, vocês vão copiar a palavra que está aparecendo aí, ó, Happy Father's Day, dentro do cartão aqui, na parte interna do cartão, aqui atrás da parte da gravata. Vão copiar essa frase aqui e do outro lado do cartão, lá dentro ainda, vocês vão fazer um desenho bem bonito, representando aí a pessoa que tem o papel do pai, ok? Tem que caprichar, fazer um desenho bem bonito, pintar, deixar ele bem colorido, para a gente celebrar aí e agradecer a pessoa que tem o papel do pai aí para a gente, né, pessoal? É muito legal, né? Temos que festejar aí a família da gente, né, pessoal? Sempre, sempre festejar a família, que é muito importante. E aí, finalizou aí, pessoal? Vai fazendo em casa com cuidado, depois copiou a frase, vai fazer o desenho lá, pintar, caprichar aí, deixar bem bonito, para ficar uma coisa bem maravilhosa, né, pessoal? Porque eu falei para vocês, ó, sempre tem uma pessoa que nos ajuda, que tem ali o papel de pai, de father, e isso é importante, temos que agradecer a Deus. E aí, o que acontece? Thank you very much for all of you. Hoje eu estou aqui de Daddy Family, Happy Dad's Family Day. E eu espero do fundo do coração, pessoal, que cada um de vocês tenha muita proteção, que o Pai nosso, que é o Pai maior lá, né, o God, Deus, ele nos protege, ele nos dá uma família que nos apoia, que nos dá força, que ajuda a gente todos os dias. E isso é o que é o mais importante, né, pessoal? A gente tem que chegar, falar assim, ó, Happy Father's Day, abraçar a pessoa e agradecer muito, né, pessoal? A pessoa que tem o papel de pai aí, né? Obrigado a todos. Thank you very much. Vocês tenham um ótimo final de semana. A very nice weekend. Que Deus proteja cada família, cada um de vocês. Com a graça de Deus aí, um ótimo domingo, um ótimo final de semana, um ótimo domingo, né, do Dia dos Pais. E muita proteção a todos, pessoal. Thank you very much. God bless you. Goodbye. See you next time. Bye-bye, pessoal. Bye-bye.